Galera, e olha só que doido, hein? O filme mais lucrativo de 2023 foi o filme do Super Mario. Conseguiu atingir a marca de 1,3 bilhões de dólares, tá? E a margem, ou seja, o lucro, né? É, foi de 559 milhões de dólares. E quanto custou para fazer o filme do Mario? 100 milhões de dólares, né? E foi 50-50 entre aí, né? É, é, a Nintendo e a Illumination. O custo da produção foi 100 milhões de dólares, né? O curioso, será que esse custo da produção inclui o, o cachê dos atores? Porque só aí já é uma fortuna, né? Porque foram os atores grandes, né? Jack Black, o Chris Pratt e tal. Muito legal, né? É, eu, eu acho isso aqui muito importante. Porque a indústria vive né, à é, base de dinheiro. Tem que fazer dinheiro, senão não continua. E eles estão descobrindo que fazer boas obras inspiradas em videogame dá dinheiro, pô. Ó, quem diria, né? Então, ter esse sucesso aqui do Mario só estimula a fazerem mais ótimas obras de videogame. E aí assim, porque aquele negócio, eles faziam obra de videogame e flopava, aí isso aí não presta, acho lógico, fizeram uma merda. E aí todos que fizeram, que foram bons, né, tiveram lucros absurdos, como é o caso aqui do Mario. Muito legal.